Tem dias que parece que dá um pane total na nossa mente. Parece que falta ar para respirar e que tá tudo saindo do controle, não é mesmo? Aquele aperto no peito, embrulho no estômago e a sensação de querer fugir de tudo por algumas horas. Eu entendo. Tem dias que a gente precisa pisar no freio e a vida não espera a gente. Se você anda se sentindo assim, você tá no lugar certo. Vem comigo nesses próximos minutos para acalmar a mente, tranquilizar o coração e recuperar as energias. Encontre uma posição confortável para se sentar, feche os olhos e se permita estar completamente presente nesses próximos minutos. Começando a relaxar o corpo, se entregando a esse momento. Por alguns minutos, só o agora importa. Você merece esses minutos de paz para recarregar suas energias. Fazendo algumas respirações profundas aqui, permita-se trazer toda a sua atenção, a sua respiração. Toda vez que você inspirar, use como um lembrete de manter a coluna alongada, o coração elevado. E toda vez que você soltar o ar, lembra de relaxar os ombros, as mãos, o rosto. Traga a sua atenção à sua testa e nota se você está segurando alguma tensão na sua testa. Solta. Relaxa o espaço entre as sobrancelhas, os olhos, as pálpebras, relaxa o nariz, a boca, o maxilar. Deixa a sua língua repousar suavemente na sua boca. Relaxa as laterais da cabeça, o topo da cabeça, a nuca, o pescoço. Relaxa os ombros. Inspira. E solta, relaxando os ombros e o rosto. Relaxa suas mãos. Solta qualquer tensão que você possa estar segurando nas suas mãos. Esvazie as suas mãos. Inspira fundo, juntando toda e qualquer preocupação que você esteja sentindo. E ao soltar o ar, deixe embora todo esse peso, tudo que possa estar te incomodando. E de novo inspira fundo. E solta. Deixa embora tudo que não te serve mais. Quando
Quando as coisas saem do nosso controle ou não temos ideia por onde começar a resolver as nossas questões, ansiamos em encontrar respostas e segurar firme no pouco que sabemos, que conhecemos. E quanto mais ansiosos por respostas imediatas, quanto mais seguramos naquele pouco que temos certeza, mais tensos ficamos, mais ansiosos ficamos e mais longe de uma possível solução nos colocamos. Precisamos entender que existem três tipos de problema. Os problemas pequenos, que têm solução e podem facilmente e rapidamente serem resolvidos. Com esses problemas, você não precisa nem se preocupar. Tem os problemas médios, que precisam de um pouquinho mais de tempo e esforço para resolver. Mas ainda assim tem solução. Então o que precisamos aqui é só um pouco de paciência. E tem os problemas grandes, que vão precisar de um bom tempo para resolver. Ou algumas vezes, problemas grandes não têm solução. E é aí que vem o segredo difícil de aceitar. Quanto mais tempo gastamos lutando contra essa realidade, mais tempo gastamos nos machucando. Quando entendemos que um problema é grande, entendemos que ou precisaremos de muita paciência e tempo para tudo se encaixar, ou precisaremos de muita força para aceitar e seguir em frente. Quando você consegue observar e entender qual o tamanho do seu problema, você entende o tempo das coisas e sabe se é momento de agir, esperar ou curar. Compreenda o tempo das coisas. Você, um ser magnífico, levou meses para nascer. E depois meses para conseguir ficar de pé, falar, e depois anos para aprender a ler, escrever, entender os seus sentimentos e até mesmo conviver em comunidade. Na verdade, ainda estamos aprendendo. Por isso, compreenda o tempo necessário de tudo. Respira fundo, inspirando força, luz, e solta toda a tensão. Deixa a sua respiração mudar a sua energia, elevar a sua energia para uma energia positiva. As coisas vão se ajeitar, tudo vai encontrar o seu lugar. Confia no processo. Confia em você. Inspira. E expira. Inspira contando 1, 2, 3, 4, 5 e solta contando 6, 5, 4, 3, 2, 1. De novo inspira contando 1, 2, 3, 4, 5 e solta em 6, 5, 4, 3, 2, 1. Inspira em 1, 2, 3, 4, 5 e solta em 6, 5, 4,
3, 2, 1. Inspira em 1, 2, 3, 4, 5. E solta em 6, 5, 4, 3, 2, 1. Inspira em 1, 2, 3, 4, 5. E solta em 6, 5, 4, 3, 2, 1. Inspira em 1, 2, 3, 4, 5. E solta em 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mais uma vez, inspira em 1, 2, 3, 4, 5. E solta em 6, 5, 4, 3, 2, 1. Última vez, inspira em 1, 2, 3, 4, 5. E solta em 6, 5, 4, 3, 2, 1. E agora, respirando normalmente, sem contar. Inspirando força e energia para dentro do seu corpo. E soltando todo o estresse e ansiedade que você pode ter juntado aí dentro. Inspirando fundo. E soltando o ar bem devagar. Inspira paz, calma, confiança. E solta tudo que não te serve mais. E agora, suavemente, vamos trazendo o nosso mantra de hoje. Eu sou capaz de lidar com o que vem até mim de uma forma tranquila e serena. Repetindo mentalmente para você mesmo. Eu sou capaz de lidar com o que vem até mim de uma forma tranquila e serena. Eu sou capaz de lidar com o que vem até mim de uma forma tranquila e serena. E agora, devagar, quando você estiver pronto, comece a trazer a sua atenção de volta à sua respiração. E bem devagar, pode começar a mover os seus dedos das mãos, começando a ficar consciente das suas mãos,
sentindo essa energia leve e poderosa que você cultivou aí dentro. Enquanto você começa a abrir os seus olhos bem devagar, continuando com algumas respirações profundas, se sentindo mais leve e confiante. Durante o seu dia, lembre que você pode fazer tudo, mas não tudo de uma vez. Você é capaz, e digo mais, é capaz de fazer o que precisa ser feito e com o coração mais sereno do que você imagina. E não esqueça que sempre que você precisar, existe esse cantinho de calma aí dentro, que você pode acessar a qualquer momento para recarregar suas energias. É só fechar os olhos e se conectar. Muito obrigada por estar comigo nessa linda meditação. Amor e luz. Namastê. Thank you.